Olha que graça. Olha que graça. Olha que graça. Olha que graça. O que é que eu não olho aqui? Eu, hein? Tá ruim? O que é que eu não olho aqui? Tá ruim o olho aqui? Hein? Não sei lá onde é que estamos aqui. Mineira, hein? Não sei. Dag, Juppie. Ik ben lekker slapen.